наш Adjunctive Stinger. Quinta-feira, Rate, Rate, a torcida gramana. Primeiro combate deste dia e temos quem aqui? É Moçambique, então, a abrir esta sétima sessão. First round deste campeonato. Já está a Rádio Gramana, muito bem. Muito bem, Rádio Gramana. Entrou muito bem esta pugilista moçambicana. Vai atrás do KO. Contagem de proteção. Gramani já entrou com tudo. Lá vai Gramani mais uma vez. Lá vai a ser. Perdão, Rade Gramani. Lá vai Rade. Está um verdadeiro espetáculo. Mais uma contagem de proteção. Rade, que é isto, Rade? Rade quer finalizar neste primeiro assalto. Que é isto, Rade? Muito bem, Rade Gramana. Está muito bem. Podemos ter uma segunda final para Moçambique. E logo, no início, já está. Muito bem, Rade.
Rate Graman. Espetáculo! Senhoras e senhores! O que é que está a acontecer aqui? É um verdadeiro espetáculo! Rate Graman. Muito bem, entrou muito bem Rate Graman. Entrou completamente ao ataque. Novamente aqui, Rate Graman. Isto já merecia outra contagem de proteção. Leva-nos a final. Leva-nos a final, Rate. Senhoras e senhores, ainda estamos no primeiro assalto. E o que está a acontecer aqui é que Rate Graman entrou muito, muito melhor. Rate Graman entrou muito melhor. Espetáculo! Rate Graman entrou muito bem. Já está! Já está! Estamos na final! Estamos na final! Aqui! Rate Graman bateu o teto! Que a pugilista sul-africana está a chorar! Está a chorar, senhoras e senhores! O treinador foi obrigado a lançar a toalha. Foi obrigado a lançar a toalha. E a vitória é de Moçambique. Estamos na final. É festa aqui no pavilhão. Agora vamos ter o momento que fica então. The winner by Abandon. The winner by Abandon is Red Vitor! Representing Moçambique! De Rate Graman! Alcina Panguan! Rate Graman! Já tem o lugar na final! Moçambique. For next part, Moçambique. Referee, a dar show. Maria Cavaglieva. Agora vamos para a entrevista. Com Rate Graman, peço agora para a câmera, Rate. Dina Poleta. Como é que foi esse combate? Entrou com tudo. O que é que se passava na sua cabeça? De olho na final. Eu quero ganhar a final. Quero ser campeã africana e é o meu objetivo neste momento. Como é que se preparou para este combate? Visto que era a grande favorita para passar na final? Não muito bem, mas tendo em conta a minha lesão anterior, já estou muito mal, vamos levando então. Estava numa fase de treinamento muito, muito leve por causa da minha lesão, mas vamos até lá e vamos ver. Prato, medalha de bronze, medalha de prata, agora teremos medalha de ouro, também faremos esta escadinha até ao topo. Só Deus é que sabe, o futuro nos pertence, vou fazer o meu máximo.
Bayern, Radgrimani então a carimbar o passaporte para a final. Tivemos Alcinda Penguena ontem, hoje Radgrimani então a carimbar o passaporte para a final. Dentro de instantes teremos mais combates aqui neste campeonato americano de boxe. Agora temos o combate que coloca frente a frente a África do Sul e o Quênia. Tivemos a entrada então de Diego Muriel Sitoli, que vai enfrentar então Elizabeth Andego. Mas é um dia que depois teremos, e é similar dia, teremos Armando Cidão. Hoje ainda teremos Paulo Jorge e teremos Solomon. São os próximos quatro combates para Moçambique. Hoje, Diogo na final. Armando Cidão que venceu por KO. Tivemos Paulo Jorge que venceu por KO. E agora vamos então para a entrada. Entrada de Luiz. Mas vamos ver agora Elizabeth Andego, do Quênia. Temos a entrada do Quênia aqui. Tivemos a entrada da África do Sul. Fortes, agora muito bela saraivada de golpes e temos uma contagem de proteção. É isso mesmo, temos uma contagem de proteção. Senhoras e senhores, este pugilista antigo está muito bem. Mas deixa-me dizer uma coisa, você que está a chegar agora. Radgrimani venceu a pugilista sul-africana até chorar. Não tínhamos visto nada disto até agora.
seja o mesmo por Renato Grimani. Aí está! Vitória do Quênia, então, Elizabeth Adiando. Vitória para o Quênia, já está na final. Carimba, então, o passaporte. Vamos tentar ouvir então a reação de Nelson Velasco, Diego, Angola. Congratulations. How was the fight? I think that is what they gave him the best shot and they came out the winner. Now the final. Now into the final, I'm going for that gold medal. Muito bem aqui, a pugilista então, Kiliana conseguiu o passaporte. Esta grande final que vai acontecer neste sábado aqui no pavilhão da UER. Agora vamos para mais combates dentro de instantes. Vamos para mais um combate. Khadija Marte contra Kamal Ginga. Estamos a falar de Marrocos e República Democrática do Congo. Temos aqui um combate para esta primeira categoria de mais 81 quilos. Vale frisar que depois deste combate, aí sim, queremos as meias finais em masculinos. Já tivemos as meias finais em femininos, agora queremos as meias finais em masculinos. Ainda queremos quatro pugilistas moçambicanos a tentar um assalto para a grande final que vai acontecer no sábado. Queremos Paulo Jorge, queremos Armando Sigaluca, queremos então o Sônia Cabral, e queremos Yacine Mardina, sendo que Yacine Mardina será o primeiro destes pugilistas. Khadija Marte do Marrocos. Khadija Marte, esta pugilista, vai tentar então o acesso à final. Muito bem, vamos para mais um combate. Agora temos a entrada Vamos ter a entrada então de Kambala Kanjinga. Temos a entrada aqui de Kambala Kanjinga. Temos aqui a entrada então de Kambala Kanjinga. Agora, Khadija Marte, Kambala Kanjinga, República Democrática do Congo, Marrocos, quem vai para a final para defrontar Elizabeth Adhiambo? Diego. Categoria de mais 81 quilos.
Este é o campeonato africano de boxe. Rat Gramani já está na final, vai defrontar então Joer Benham. Agora vamos para esta categoria. Kateko Muriel Zitol perdeu diante de Elisabeta Diambo Andego. Já antes havia dito que esta África do Sul está muito a desejar. Esta África do Sul não está como antes, apesar de um trabalho de reestruturação, rejuvenescimento. Ainda continuamos a ver as derrotas da África do Sul aqui neste campeonato. E agora temos Marrocos e República Democrática do Congo. Vamos ver se este combate segue a tendência, porque tem-se uma contagem de proteção. Imagens do combate. Kateko perdeu no primeiro assalto, seguindo Jeanne Dix da África do Sul. Diga-se passagem, foram as duas pugilistas sul-africanas que perderam no primeiro assalto. Temos aqui contagem de proteção. Deixamos então todas as meias finais femininas. Agora vamos tentar ouvir como é que analisa o combate. المقابلة كانت متناول لي
لهذا الحمد لله انا اريد ان اشكر الملاكمه التي داكمت معي على النديه ديالها لانها لعبت مع وصيفة بطلة العالم. ان شاء الله الفينال الملاكمه اللي لست انوي بالفعل سوف اكون انا بطلة افريقيا ان شاء الله وسوف احافظ على اللقب. Parabéns para ela pela final e que, quem sabe, conquiste uma medalha de ouro. Muito bem, vamos para o combate e aqui já vamos ao palco, porque já temos uma contagem de proteção. Já temos uma contagem de proteção. Temos uma contagem de proteção e acabou o combate rapidíssimo. Acabou o combate. Tivemos aqui um combate rapidíssimo, senhoras e senhores, com vitória de Marcial Wang. Que combate rapidíssimo! Que combate rápido, senhoras e senhores! Aí está! Termina o combate! Mais uma derrota para a África do Sul, já são três!
Henrique. E agora temos a entrada. Yacine Martínez. Entrada de Yacine Martínez. Tem mais Moçambique. Que vai enfrentar com o Amélio Malaclega do Botswana. Yacine Nordina está muito bem. Mais golpes conotados para Yacine Nordina.
teremos dentro de instantes. Este será o primeiro combate que terá o segundo assalto hoje. Este será o primeiro combate, senhoras e senhores. É o primeiro combate com o segundo assalto hoje. Lucas Sinoia vai dando instruções para Yacine. Vai gritando. Vai gritando, Sinoia. Já dissemos que aqui deve-se pontuar. Os golpes são pontuáveis. Este Cobamelo Monacleg é muito bom. Este Cobamelo Monacleg é muito bom. E agora aqui a Sinordina a não conseguir proteger-se. E conotação. Não está fácil para a Sinordina. E a Sinordina que perdeu o primeiro assalto. Diante deste pugilista do Botswana. A estratégia então deste Monacleg passa por manter a distância desta agressividade de Yacine Nordina. E temos aqui o final. Júris, neste segundo assalto. Seconds out.
Agora vamos para o último assalto. Está tudo equilibrado. E assim Martini pode conseguir. Conseguiu ganhar dois. Perdeu este segundo assalto. Mas conseguiu ganhar dois. Isto é importante. É importante isso, senhoras e senhores. Porque se assim Martini consegue ganhar mais um júri, nós ganhamos este combate. Yassin Nordine, agora Yassin Nordine, muito bem Yassin, entrou com tudo Yassin Nordine, mas ele está a baixar muito a cabeça, é isto mesmo, Molatek está a baixar muito a cabeça, Yassin Nordine vai bater na nuca, porque este Cobamel está a baixar muito a cabeça, muito bem Yassin Nordine. Já acordou! Muito bem aqui! Contagem de proteção! Podemos ter uma reviravolta aqui, senhoras e senhores! Resolve isto! Conquistou dois no segundo assalto. Conquistou dois. Conquistou o terceiro, Yassin. Muito bem, Yassin Nordine. Este Molatek já não está a aguentar. Yassin Nordine. Está muito bem até o momento, Yassin. Termina assim, senhoras e senhores, podemos ter uma vitória sim, porque a Síria está muito melhor agora, está a conseguir lutar, está a conseguir pontuar. Pontos importantes. Lá vai a Síria Nordina, precisa proteger-se, precisa proteger-se bem a Síria, pode desguarnecer. A iniciativa a pertencer a Yassin Nordine. Vai lá Yassin Nordine. Traga-nos uma vitória. Leva-nos à final. Molatek. Agora vai. Vai girando pelo quadrilátero. A estratégia agora de Molatek a girar pelo quadrilátero. Vamos para o último, últimos segundos. Vai lá Yassin, vai lá Yassin. Final! Yassin Nordine!
como é que foi este combate? Foi um combate difícil para ti no primeiro assalto? Como é que foi? Foi um combate de aprender muito mesmo. Uma vez que era um adversário que já conhecia, já lutei com ele várias vezes, mas mesmo assim ele não para de me surpreender. Foi uma superação para mim. Sine, agora estás na final, vais defrontar então a Kaja, vais defrontar então Marcial Muanga. Como é que tu vês este pugilista? É um pugilista que eu ainda não tive a oportunidade de assistir ele muito. É por isso que não posso aqui dizer como é que será o jogo, mas eu prometo dar sempre o meu melhor. És o primeiro pugilista masculino a chegar à final. Como é que tu te sentes? Me sinto a orar os meus colegas que não conseguiram. Assim chegaram, não porque eles não têm potencial, mas jogam assim. Nem todos os 10 ganhamos, mas eu vou representar. Vai aqui Yacine Nordina, então. Agora temos a entrada de mais uma delegação. É Sinovuyo Mtentelwa. É a África do Sul. Sinovuyo. É a África do Sul, então. Em busca de um lugar na final. Já temos 3 medalhas de prata garantidas. Agora temos o Botswana, senhoras e senhores. O Botswana está a protestar a derrota de Kobamelo Moratega. O Botswana está a protestar a vitória de Yacine Nordina. Devem ter assistido outro combate, porque o combate que nós assistimos, e assim o Nordino esteve muito melhor no segundo e terceiro assalto. Já dizíamos, só precisava conquistar mais um jogo, e conseguiu. Agora temos a entrada de Said Mortagi. Said Mortagi do Marrocos, senhoras e senhores. Agora é o Marrocos. Obrigado, Moçambique. Obrigado pelo excelente. Thank you.
vejo o final a terminar com a Morta G, então. Morta G. Esses outros ímpetos ofensivos de Morta G a conseguir conquistar um júri. Mas a vitória do Palácio Thank you.
Tinha só. E agora? Ele
para a vitória. Então, ele, com medo de ele ser sancionado, ele ter consequências piores, por isso continuou a lutar para poder vencer a Patrick Tshinenga e Mohamed Elamni Mosiane da Zâmbia e Argélia, respectivamente. Os a uma enorme felicidade para as pessoas que assistimos a despachar o campeonato e a sua adversária. E depois tivemos também o pugilista Yassine Nordine Assoufo a bater com a categoria o seu adversário Cobamelo Molakeji. Agora vamos assistir a este combate entre duas seleções, a da Zâmbia e da Argélia, que está com muitas vitórias neste campeonato. Começa então a primeira ronda deste combate. Vemos então o pugilista zambiano a optar pelos golpes cruzados. E há uma reação também por parte do pugilista argelino. Estão no ringue as sessões que têm estado muito forte neste campeonato africano de boxe. Para já vê-se alguma rápida vantagem para o zambiano Patrick Tshinenga. Vai levando a melhor o zambiano. Vamos ver como é que poderá terminar este combate. Já há sabido, mas vale a pena recordar que isto não termina como começa. Nessa. Ainda nós teremos o combate do pugilista moçambicano Armando Sigaluca. Está extremamente tremendo este combate, no entanto, há uma notável vantagem por parte do Sigaluca, que vai optar por golpes cruzados e vai resultar no total dos golpes cruzados que são. Consegue o pugilista.
Está muito bem o zambiano. Está muito bem o zambiano e há algumas orientações técnicas dos argelinos ao seu pugilista, que está num combate extremamente difícil, como é visível. Observado e tem que retornar ao ringue, tem que retornar ao combate, embora esteja a sangrar. Tem que retornar ao combate e é a segunda ronda, melhor dizendo. O Argelino está extremamente fragilizado. Segunda ronda é, uma vez mais uma observação. Eu penso que o treinador poderia solicitar aqui a interrupção do combate, porque está mesmo a sofrer demais o Argelino. Está a sangrar demais o Argelino e há uma conferência por parte da equipe técnica dos argelinos. Penso que poderá haver aqui uma decisão para a interrupção deste combate, porque não está em condições, parece que o argelino não está mesmo em condições de continuar o combate, mas vale então a persistência e vamos ver o que vai dar. Para já está a sofrer demais o argelino, o pugilista argelino Mohamed Alamine Monsiani, mas não desiste, é mesmo a seguir a risca. O slogan deste campeonato, Be Strong, Fight for Your Dream, é eventualmente o que está a tentar fazer o argelino: ser forte e lutar pelos seus sonhos. Observação médica ao Argelino.
ser com os números também. Apesar de estar a sangrar, apesar de estar constantemente a receber alguma assistência médica, está a resistir e pronto, termina o segundo assalto, termina o segundo combate. E, sem dúvidas, salvo qualquer milagre a favor do argelino, o zambiano vai levar a melhor em mais um assalto. O segundo, na circunstância, as orientações por parte da equipe técnica argelina para eventualmente haver alguma melhoria por parte do pugilista do país do norte de África, Argélia. Já nota alguma fragilidade por parte do seu adversário e, por conseguinte, vai fazendo alguns gestos que não agradam a arbitragem, mas para a qual alguma chamada de atenção e de forma constante. Fim do terceiro assalto e já se pode concluir que, de facto, terá sido o vencedor deste assalto. O zambiano levou a melhor nos dois primeiros assaltos e, eventualmente, o júri vai mesmo consagrar campeão o juiz do zambiano.
é que é o mesmo que seguir o pugilista argelino para ver se há alguma necessidade de continuar com a assistência médica. Ele não está nada bem, sofreu bastante, mas enfim, fim do combate. E vai à final a seleção zambiana. Que não foram nada bons para a seleção nacional, por consequência das derrotas que foram tanto a dezembro que fomos assistindo aqui no pavilhão da Académica. Hoje entramos bem, entramos com a seguida melhor, com a Rada Gravana, a seguida Panguana, com a Teota e também muito bem. E depois entramos também com mais um jurista moçambicano que nos brindou com a vitória na substância Yacine Nordini e Sufo. E vamos então ver mais adiante o que é que poderemos ter nesses combates entre as seleções de Moçambique
e também a seleção da Uganda. Vai-se fazendo aqui um período de intervalo, digamos, um intervalo, portanto, não muito longo. Vão então os vamos ter a seguir o combate entre as seleções de Cabo Verde e também da África do Sul. Vamos agora que não para o combate, não outra sessão, mas uma distância na sessão 8. Vamos ter ainda muitos combates e vamos ter a sessão nacional a abrir, como tanto aconteceu. Melhor, mas não pode ser que foi o segundo. No segundo, na oitava sessão da CPE, vamos ter Paulo Jorge Britos, ele é que vai então abrir os confrontos, da sessão 8. Certo, Matikinga. Vem aí o sul-africano Matikinga. É, sem dúvida, o apujolista que inspira confiança a este país da África Austral. E vamos ver o que é que poderá dar este confronto. Está reunido este campeonato, vale a pena referir. Destaque para a Zâmbia. Que
também disputam por um espaço na final. Está um combate extremamente interessante entre estas duas nações, uma falante da língua portuguesa e outra língua inglesa. Não obstante ter muitas outras faladas, africano, zulu e demais línguas. Vamos então acompanhar este combate que até então está meio difícil a prever o resultado desta ronda, mas bom golpe do cabo-verdiano, um golpe cruzado que com certeza oferece pontos extremamente importantes, mas também vimos a reação do sul-africano a dar uns golpes extremamente notáveis e obviamente importantes neste combate. Ver como fica a pontuação e o sul-africano leva melhor. O sul-africano leva melhor. 5 notas máximas do júri. Está em vantagem o sul-africano. Vence a primeira nota. Está em vantagem o sul-africano. Está em vantagem o país da região austral de África. Está em vantagem o país de Ramaphosa. Vamos então ver como é que poderá ser a reação do esta segunda ronda, mas já está. Já começa então este segundo assalto. Bom golpe do sul-africano. David Daniel Pira. Poderá terminar esta segunda ronda extremamente reída, mas o sul-africano até então vai pontuando mais, vai apostando mais nos golpes cruzados, golpes diretos. Agora deu um golpe direto que obviamente é bastante forte. É.
não se dá por vencido o cabo-verdiano. Mas serve-se com alguma vantagem por parte da seleção sul-africana. Disputa-se por um espaço natural que vai acontecer no sábado. Lá estamos nós com o Sassão Sul-Africano. Estamos com a segunda pugilista
cabo-verdiano e pronto, termina. Termina mesmo o combate. Não há muitas dúvidas de que o sul-africano, ou seja, o vencedor deste combate, passa então para a final deste campeonato que vai acontecer no sábado. Já alertávamos na entrada do pugilista sul-africano, que ele é bastante, bastante forte do ponto de vista tático e é impressionante. A ringue foi sempre apostado pelos golpes diretos, cruzados, gancho, enfim, os golpes. Já no season blue! Foi tanto protagonizado. Sem dúvidas, já se previa a vantagem do sul-africano e estamos na final deste campeonato africano de boxe. Vence o sul-africano. Everyone who's back home who's supporting me, I just want to thank you. I'm not going to support tomorrow. I'm going to do the same thing. I'm going to bring the gold home. Thank you. Thank you very much. Então, agradece o pugilista, a sua equipe técnica, agradece também pelo apoio que recebe, e não só da equipe técnica, mas também por parte do seu país de origem, por parte dos seus compatriotas, os sul-africanos. E vemos então a entrada de mais um pugilista argelino. Depois do anterior combate de uma seleção argelina, que é um extremamente complicado. Sangrou o argelino no último combate que foi então efetuado. E vamos então ver como poderá ser este combate entre as... Vamos ver então como poderá ser este combate entre as seleções da Argélia e Botswana. Na narração do Nilson, vamos então acompanhar atentamente este combate. Para mais combates, senhoras e senhores. Depois de termos a entrada de Ishan Maosha, agora é George Moluantua. George Moluantua, que teve uma vitória complicadíssima. Complicadíssima ontem, este George Moluantua. Hoje está aqui para tentar terminar o seu passaporte. Só tem uma vitória porque não teve concorrente. Joana Benham aproveitou-se da ausência do Jorbel Malego na categoria de menos 75 kg e tem um bom passaporte para a final. No
combate masculino desta disputa de acesso ao final. Mohamed El Amin Mouziane sofreu mais golpes do que propriamente deu, tendo saído a sangrar deste quadrilátero. Agora começa muito bem este pugilista argelino. Aqui uma toca de golpes entre os dois pugilistas. O Luantua a mostrar que está aqui para as curvas. Não veio para levar pancada, nem por isso. Bem disputado até o momento este combate. Argélia ligeiramente superior até o momento. Isto é que se chama brincar com a sorte. Amen.
de Ishan Maoche. Ishan Maoche a encontrar um Josh Manuanto diferente neste segundo assalto. Marcelino agora ia tentar travar. Agora Molanco mais uma vez. Final! Não tinha como ser diferente. Não tinha como ser diferente. Nota máxima do júri para Josh Molanco. Acrescentando o fato.
grandíssimo combate, Derwin! Está entrada de Ben Bantam a representar a Zâmbia. Ben Bantam vai tentar lutar por um lugar na final nesta categoria de menos 57 quilos, esta categoria que está inserido então Armando Sigaúca. Estamos a assistir este campeonato africano de boxe. Para terminar esta primeira sessão das 13, faltam 6 combates, contando com este. Teremos um intervalo e voltaremos às 18. Thank you.
passar para a final e defronta este pugilista, vai ser complicado. Mas se Daoud já defrontou o egípcio e deixou pelo caminho o egípcio, que foi a caminho do hospital. E já a seguir, o combate do Magno Roberto Sudoku. Estamos no primeiro assalto. Ambiente pode pegar no exemplo do combate do João Moura, que perdeu com unanimidade de jogo. O segundo que fizer o salto transfigurou-se. Come on!
pouco de instantes, temos o combate de Armando Rigoberto Sigaúca. The fight was a bit complicated, but I was able to manage it because I listened to my corner carefully and they directed me well. Yeah? Sorry. Instantes, temos o combate frente a Jonathan Kilber do Uganda. Esta que é a categoria então de menos 57 quilos. Armando Sigaúca, que para chegar às meias finais teve que derrotar o pugilista egípcio. O pugilista egípcio que daqui do pavilhão teve que conhecer o caminho do hospital. Nós desejo que o adversário de hoje seja hospital. Thank you.
um golpe na nuca, portanto há uma chamada de atenção. Vamos ver como é que vai continuar esta batalha. Vamos, Moçambique! Agora é o primeiro assalto numa fase de escudo. Escudo tanto de um como de outro pugilista. Uma fase de estudo. Ninguém arrisca nenhum golpe. Ambos sabem que os seus adversários, tanto um como outro, têm um golpe violento. Foi bem o Armando Segaúca. Foi bem Armando Segaúca, mas parece haver ali algum receio de ataque por parte dos bons pugilistas. Levantou-se então de um golpe cruzado, um gajo, mas não está fácil para nenhum deles. Vamos ver como é que isso poderá terminar. Armando Segaúca, muito cauteloso, muito protetor deste combate. Yeah.
bateu. Agora mantém a distância, que é recomendável neste momento. Não pode ir no mano a mano com este homem, não pode. Rigoberto Sigaúca, muito bem até o momento, este segundo assalto. É retirado um ponto de Moçambique. É retirado um ponto de Moçambique. Esta aqui vai tomar ponto de Moçambique. Mas o Roberto Sigaúca vai com tudo. Já está. Vai com tudo. Esta juíza interrompe. E aí está. Muito bem, Sigaúca.
Sigaúca! Vai pontuando! Vai pontuando, Sigaúca! Vai pontuando! Vamos, Sigaúca! Já está! Entrou o combate! Nós estamos fora da final! Vamos ver. É pela esperança. Acreditamos que vamos à final. É a esperança. É a esperança. Vamos ver. Sigaúca foi esperança. Melhor. Eu estou esperançoso. Sigaúca foi melhor. Estou esperançoso de que estamos na final. Ontem tivemos um combate da Helena Vagão que deixou de estrela. Está a demorar isto mais uma vez. Vamos ver. Vitória de Armando Rigoberto Sigaúca.
bastante o pavilhão da Académica nesta vitória. Se for no pescoço, não funciona.
chegados então a este combate. Terminou muito cedo o combate entre os pugilistas do Quênia e da Argélia. Para este confronto, o alto penúltimo desta sessão 7. Vamos ver o que é que poderemos ter. Para já, alguma intensidade no combate. Não é para menos, luta-se por um lugar na final. Este campeonato. Deste combate, vamos ver como está então a pontuação. Bem, está em vantagem o pugilista sul-africano. Está em vantagem o pugilista sul-africano a arrecadar 4 notas máximas do júri. Ser então no segundo assalto. Parece que vai mesmo terminar o combate. O sul-africano está muito bem, o zambiano, neste segundo assalto. Está muito bem o zambiano. Não obstante o sul-africano ter tido uma vantagem, mas a
alguma atenção deve ser chamada. Alguma atenção, exato. De facto, tem razão. O árbitro já ia mesmo dizendo que alguma atenção tem que ser chamada ao zambiano, porque parece estar a desferir golpes debaixo da cintura. E não pode. Ficou então o aviso, os golpes devem ser acima da cintura. E nunca no ringue, como as regras mandam. Exato, aí está. Mais uma chamada de atenção ao zambiano, porque parece estar a violar uma regra e não pode. Parece estar a ir para a cintura e abaixo da cintura. Não pode. Está fraco o sul-africano neste segundo assalto. Está fraco, né? Exato. Vai então o árbitro. Está muito fraco o sul-africano. Está cansado. Está muito bom, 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 está muito bom,
falta apoio ao pugilista guinense, pelo menos é o que se pode notar na bancada dos espectadores aqui no pavilhão da Académica. Então vamos ter a seguir a este combate, vamos ter o combate entre a Argélia e Marrocos. Come on.
17. Algeria. Então, a este combate na narração do Ranilson Afonso. Combate que muito esperávamos. É o combate entre Argélia e Marrocos. É o combate que não envolve, então, aquilo que nós estamos a ver. Argelino, muito bem, mas a resposta é melhor ainda. Estamos a assistir um início fantástico. Yaya Abdelli, Abdelak Medir. Este Yaya Abdelli que é campeão do Mediterrâneo. Mas também importante este Abdelak Medir, que vai ser uma medalha de ouro em casa. Espetáculo!
que combate! Thank you.
país, como organizador do evento, também merece ter uma das pessoas vitoriosas. Muito bem, tivemos então esta entrevista com este pugilista Yahya Abdel, que venceu este combate contra Abdelak Nadir, que teve uma abertura perto do olho, o que impossibilitou que continuasse então este combate. Este combate, senhoras e senhores, que vai para a categoria de menos 63,5 quilos. O vencedor deste combate vai defrontar Luís Cristiano Collin, especialista das Maurício. Nós entramos bem, senhoras e senhores, Rádio Gramano venceu e a Sinordina venceu, e também tivemos a vitória de Hernando Sigaúca. A partir das 18 temos dois combates para a seleção nacional. Falamos de Paulo Jorge e de Salomão. Às 18 horas, em ponto, teremos o combate de Paulo Jorge, então, a tentar a sua presença na final. Nós nos despedimos, vamos para um breve intervalo, voltamos às 18 para a segunda parte deste campeonato africano de boxe, aqui na TV Sucesso, a sua número 1. Até já. Desde o início dos tempos, nos formamos com o berço da humanidade. O Império das Pirâmides. Um vento que sopra. Nas águas que mostram suas ondas bravas. Uma mágica floresta africana de animais fortes. Na nossa tradição, na nossa essência, há sempre um espírito guerreiro. Somos de luta. Somos de sonho, mas também de sorriso estampado no rosto. A nossa forma de ser é contagiante. Neste sorriso carregamos o nosso sonho. O sonho de chegar ao pódio, e tu e eu, lá chegaremos. Chegaremos todos porque somos fortes. Somos África. Thank you.